eu então ali. Lá praia. Menininha. É isso aí, galera. Olha que da hora. Passeio de bike pela orla de Miami Beach. Aí, bacana, né? Estão gostando, né, de acompanhar, né? Isso aí, ó. Povo bonito, ó. Todo mundo passeando. Hoje domingão, Natal. Isso aí. Dia 25/12/2017. Aqui, ó. Passeio por Miami Beach de bike.
aí, pessoal, que da hora, ó. Parquinho para as crianças. Que legal. Olá, pessoal. Pessoal dando tchau pra câmera. Que legal. Jet ski, pessoal. Olha, pessoal fazendo a ginástica. Gordinha fazendo ginástica.